já estamos de volta com o nosso Bom Astral para falar agora sobre um assunto que é interessantíssimo, gente. Vamos falar sobre a aura. Você sabe o que é aura? Aura é aquele campo de energia que fica à nossa volta, nos contornando aqui do nosso ladinho. Alguns veem como uma luz branca. E com base nisso, é possível a gente identificar como que está a pessoa, do ponto de vista psíquico. Ou seja, como anda o emocional daquele indivíduo, o psicológico, porque a aura, ela imprime justamente isso. A aura é o resultado das nossas condições psicológicas e emocionais. Com base nisso, quem é clarividente consegue perceber se aquela aura está escura, se está acinzentada, se está uma aura clara. É possível, gente, até identificar as cores da aura. Porque embora no primeiro momento a gente perceba a aura assim clara, esbranquiçada, se a pessoa focar bem a visão dela na aura, ela consegue perceber algumas nuances de cor. E aí dá para perceber, né, se essa pessoa tá alegre, se não tá, se ela tá para baixo, se ela tá otimista. Então nós podemos dizer que todo mundo tem condições de enxergar a aura das pessoas. Embora eu tenha mencionado que o clarividente consegue perceber as nuances de cores, isso se dá porque o clarividente tem uma visão, né, diferenciada. Então ele consegue perceber com mais detalhes, até mesmo as nuances da aura. Mas todo mundo consegue ver a aura, viu? Esse contorno aqui que a gente tem, todo mundo consegue notar. Para isso, até tem um exercício que você pode fazer. Onde você direciona o seu olhar para uma luz, para a lâmpada de um ambiente, mantém ali por alguns segundos e depois de um tempo você olha com tudo, tá? Para a pessoa da qual você deseja saber como está a aura e daí você fixa o olhar nessa pessoa. Você vai conseguir perceber o contorninho ali dela. Então todo mundo pode treinar esse exercício. Você pode fazer isso olhando, tentando observar a aura do seu colega de trabalho que senta ali na mesa que está à frente da sua, ou pessoas que estão no transporte coletivo, né, sentada ali à sua frente. Você pode ir treinando, né, observar a aura das pessoas, aí você vai perceber que todo mundo consegue identificar a aura do outro, tá? Agora, tem exercícios também nos quais a gente pode trabalhar a visualização, tá? E o que é a visualização? Eu fecho os olhos e eu imagino a minha aura se expandindo, assim, para fora, ficando maior, tá? Esse é um exercício muito bom para a gente afastar o que a gente não quer que nos incomode. Então, quando eu fecho os olhos e visualizo minha aura expandindo, eu visualizo ela empurrando para bem longe de mim e afastando aquilo que eu não quero que me incomode na vida, tá? E aí existe exercício que a gente faz com a aura também para atrair o que a gente quer para perto da gente. Aí nesse caso eu visualizo a aura já estando expandida e aí ela comprime com tudo. No que ela comprime é como se ela estivesse emanando ali, né, raios tratores que puxam, tá? Então isso dá para você exercitar também para atrair a presença de alguém para pertinho de você, os olhares das pessoas à sua volta ou algo que você deseja atrair para pertinho de ti, tá? Então você pode ver que com a aura dá para a gente trabalhar muita coisa, inclusive essas questões de banimento, que é afastar, atrair o que a gente deseja também e até, gente, invisibilidade. Quando você visualiza a sua aura ficando negra, toda escura, te envolvendo numa camada escura, ao mesmo tempo você pede para ser ocultado, para que você não seja notado, tá? E aí você vai diminuindo sua frequência energética, vai introspectando, deixa a mente mais paradinha, porque se pensar em muitas coisas, alguém que está à sua volta pode acessar você telepaticamente, daí a pessoa te nota. Então você deixa assim a mente sem pensar em nada. Respiração tranquila. Acalma sua frequência energética. Visualize sua aura toda tomada do negro, tá? Do preto, obscurecendo seu campo e te envolvendo numa névoa
da qual você não pode ser notado. Isso é muito interessante para a gente não ser percebido por assaltantes, quando você está no trânsito e você nota ali alguém estranho vindo na sua direção, que eu digo estranho, com uma energia estranha, aí você já pode se envolver nessa aura obscura, né, escura, pedindo para que ela te proteja de qualquer malfeitor. Então tem muita coisa que dá para a gente fazer com a aura. Nós podemos tanto entender pela cor da aura da pessoa, como ela está, como também podemos visualizar a nossa aura na cor que a gente precisa para estimulá-la a ficar daquela cor, com aquela frequência e com aquela vibração, tá? Bom, vamos saber um pouquinho o significado das cores da aura, tá? Vamos começar entendendo um pouco. A gente vai ver que quando a aura da pessoa está azul, aura azulada, é sinal que aquele indivíduo está calmo, está tranquilo. A aura azul, ela revela serenidade, ela revela paz de espírito, que aquela pessoa está numa boa consigo mesma, com o meio em que ela vive, ela está tranquila e está com uma boa capacidade de comunicação, de se expressar com tranquilidade e zero ansiedade. Agora, é muito comum a gente ver também a aura amarela, que também fala de facilidade de comunicação. Mas além disso, o amarelo tem a ver com vitalidade. Então é sinal que aquela pessoa está com energia, aquela pessoa está disposta, aquela pessoa está vitalizada quando a aura está amarela. Além disso, a aura amarela revela que o lado mental da pessoa está fortalecido. Então ela está com capacidade de aprendizado, ela está com capacidade de entendimento, ela está com capacidade de conversar e ter diálogos profundos, papos inteligentes, tá? Pode ser até que ela está estudando, num período de estudo, e aí a aura amarela está imprimindo essa fase na qual ela está se dedicando ao intelecto, tá? Bom, a aura cinza, não preciso nem dizer que não é legal, né? O cinza tem a ver com confusão, tem a ver com nebulosidade, a pessoa não está sabendo como agir em relação a algo. Então, a aura cinza não é legal, é bagunça, é confusão, tá? É tumulto. Agora, quando a aura está rosa, a pessoa está numa fase de harmonia e ela está no momento que ela está se amando, ela está se curtindo, ela está trabalhando a autoestima dela, ela não está se conectando com nada de ruim, ela está buscando emanar amor e bons sentimentos ali pelo próximo, harmonia, ela quer ficar numa boa com todo mundo, é possível que esteja numa fase onde ela está amando e sendo amada também, tá? Mas se não for, o amor próprio, isso é inquestionável. Se ela não estiver com alguém, certamente ela está numa fase muito boa consigo mesma, com autoestima e com equilíbrio emocional. Agora, a aura também pode ficar laranja, que é sinônimo de alegria. Quando a aura está alaranjada, a pessoa está alegre, a pessoa está disposta, a pessoa está animada e ela está num bom momento para convívio social. Então, para bater papo, para curtir, para estar ao lado dos amigos, das pessoas que ela gosta, a aura alaranjada fala muito sobre isso, gente. E também fala sobre criatividade, viu? Então é sinal que a pessoa está numa fase criativa ou está se dedicando a criar algo, tendo inspirações, empolgada com algum projeto. E assim como a aura amarela, a alaranjada também é sinônimo de vitalidade. A aura pode estar verde, tá? E aí ou a pessoa está se submetendo a algum processo de cura, ou de repente ela está vivendo uma fase de renovação na vida dela. Ela está assim fazendo aquele detox, largando as coisas que não servem, focada em se recuperar, em se fortalecer, em se reinventar. Então a aura verde fala muito sobre isso, sobre renovação. A pessoa se renovando, se reinventando. Agora, e a aura vermelha, gente? A vermelha fala de excesso de energia. A pessoa está ali intensa, sabe? Cheia de energia e, às vezes, em meio a esse excesso de energia, pode rolar também
impulsividade. Então a gente tem que ter muita atenção com pessoas que estão com a aura avermelhadas, porque essa aura pode denotar uma propulsão à violência, à impulsividade. Lembrando que violência não é só com atitudes físicas, mas ela também pode acontecer com palavras, tá? Então, às vezes a gente acaba sendo agressivo com o que a gente fala, respondão, machuca os outros, coloca as pessoas para baixo. Então tem que tomar muito cuidado, porque a aura avermelhada pode falar disso. As pessoas que estão com a aura avermelhada, na verdade, o ideal para elas é gastar um pouco do excesso de energia que elas estão cultivando. Isso elas podem fazer correndo, malhando, treinando, fazendo um esporte, uma atividade física, um box, né? Vai lá, golpeia ali, põe aquela energia para fora que tá excessiva, para ficar numa boa, ficar zen. Agora, a aura avermelhada, principalmente se for com um tom mais escuro, um tom vinho, vermelho escuro, ela também pode dar aquela conotação de sexualidade e sedução. Uma pessoa está numa fase de sedução e com a sexualidade um pouco mais ávida, tá? Agora tem a aura violeta também, né? Aqui da cor do chakra coronário, é uma cor linda, né? E altamente espiritual. Então, violeta sempre fala de espiritualidade, conexão espiritual com seres, né, de outros mundos, seres multidimensionais, deuses, ancestrais, protetores. A pessoa está numa fase mais espiritualizada, inclusive quando ela está ali com essa luz, essa energia violeta na aura dela. Gente, já já nós vamos continuar falando sobre a aura, porque antes eu tenho um recado para você. Eu vou falar sobre os bonecos que nós usamos para fazer magia, que são chamados de dagdis ou dolls. Os magic dolls, né, os bonecos de magia, que são muito utilizados em religiões como o voodoo e também na bruxaria. Dê uma olhadinha. Galera, agora nós vamos falar sobre os dagdis, que são os bonecos utilizados para fazer rituais. Tem para várias finalidades, e você pode fazer coisas maravilhosas com eles, porque todos, né, são da cor ligada ao seu desejo, possuem ervas dentro deles, também ligadas àquilo que você almeja. Todos vêm com a explicação de um ritual de como você vai ativar o boneco para que possa te ajudar naquilo que você almeja. Então veja só, o amarelinho é para dinheiro e prosperidade. Aí tem o pretinho, que é para proteção, e tem, na sequência, o azulzinho, que é para questões de justiça, para você pôr o número do processo para que as coisas andem. Já no de proteção, você põe o nome de quem você deseja proteger. E no de dinheiro, você pode pedir por novo emprego, por melhoria, aí você põe uma fotinho sua, põe o seu nome completo, sua data de nascimento. Todos vêm com as instruções de como utilizar. Tem para a harmonia da casa, tem para trabalhar a saúde, mas o destaque hoje são esses dois que a gente utiliza para as questões mais afetivas. O rosinha, para o amor, então pode ver que tem até um coraçãozinho aqui. Você que quer atrair um relacionamento para a sua vida, pode utilizá-lo. Ou você que quer que a relação não se desgaste, quer intensificar o amor, você põe o nome do casal. Lembrando que você não está fazendo nada de ruim, não está amarrando ninguém, não está obrigando ninguém a nada. Você põe o nome do casal que já tem amor, mas para fortalecer o sentimento, para potencializar. Agora, o vermelhinho é para sexualidade, paixão, porque a gente sabe, né, que com o passar do tempo as coisas podem esfriar. Então é para fortalecer a sexualidade. Você põe o nome seu, do esposo, do casal de namorados, né? Enfim, ou você que sente que tá assim, ó, em baixa, tá precisando dar um up na libido, você pode utilizar esse aí, põe seu nome completo, data de nascimento, tanto homem quanto mulher pode usar. As ervas são para sexualidade, aí você ativa e deixa eles guardadinhos numa caixinha, num local isolado, só trabalhando ali em seu benefício, tá?
Então, para adquirir o seu, acesse a loja virtual da Astral TV, astraltv.com.br. Você vai lá, clique em loja virtual e tem a coleção completa para você adquirir ou aquele que você estiver precisando. Bora trabalhar aí, né? A magia na nossa vida para a gente melhorar as energias e transformar aquilo que a gente está vivendo. Dada a dica. Muito legal, né, gente? Os bonecos todos ali compostos de ervas ligadas ao assunto, né, que você vai trabalhar por meio deles. Bom, nós estamos falando hoje sobre aura no programa, aquela camada de energia que todos nós vibramos e que determina como nós estamos. Se a pessoa estiver triste, para baixo, meio deprê, ela vai ficar ali apagadinha, né? E a aura dela pode ficar mais acidentada. Se a pessoa estiver nervosa, a aura dela vai ficar mais avermelhada. Se a pessoa estiver tranquila, pode ser que fique azul, pode ser que fique rosa ou até mesmo violeta. Então, a aura, ela é sempre uma consequência de como anda o nosso estado de espírito, tá? E aí, gente, sempre deu uma questionada, né? Como será que tá a minha aura? Né? Depende de como eu estou me sentindo. Então, se eu quero que a minha aura fique mais legal, mais alegre, eu preciso ficar mais empolgado. E eu posso, de repente, fazer isso de forma simples. Assistir alguma coisa que eu gosto, que me traga prazer, me traga tranquilidade, que me traga um pouquinho mais de alegria, de harmonia, que me anime. E aí, como consequência, a minha aura também vai mudar de cor. Então, a aura, ela sempre está ali mostrando, é um raio-x de como você está. E, às vezes, nós podemos estar também com duas cores ao mesmo tempo na nossa aura, ou até mais, tá? Como eu já disse, clarividentes têm ali a capacidade, a aptidão de saber como que anda a aura das pessoas. E com aquele exercício que eu ensinei, todo mundo consegue descobrir como tá a aura do outro. Fiquem ligados aí no programa da próxima sexta-feira, porque nós vamos fazer um teste áurico juntos. Então anote aí, coloca no seu alarme, no celular, põe no seu calendário, né? Para a próxima sexta-feira, no nosso programa, que passa às 11 da manhã e reprisa pela Astral TV às 18, você acompanhar o teste áurico que nós vamos fazer juntos, tá? Então eu vou fazer algumas perguntas para você, você vai respondendo aí na sua casa, ticando, e aí eu vou te passar algumas pontuações e você vai fazer a continha para ver o quanto você pontuou. Com base nisso, você consegue descobrir como está a sua aura, se ela está fortalecida, se ela está parcialmente fortalecida ou se ela está enfraquecida. Você vai saber tudo sobre isso no programa da próxima sexta-feira, que nós vamos fazer esse teste áurico juntos. Por hora, nesse momento, eu convido você que está na sua casa, tranquilo, que pode relaxar um pouquinho, né, a fazer uma meditação comigo. Pessoal da produção, solta aí um sonzinho bem tranquilo de meditação. E agora eu convido você do outro lado a relaxar um pouco. Se você tiver um incenso de um aroma que você gosta, acenda o incenso ou uma velinha para criar um ambiente especial. E você começa agora a inspirar e expirar profundamente. Faça isso por algumas vezes, inspire e expire, você enche o pulmão de ar e solta algumas vezes seguidas. Aí eu quero que você visualize a sua aura. Então esse contorno esbranquiçado, completando você aos pouquinhos, né, preenchendo todo o seu contorno, ficando bem bonito, brilhante, vívido, sem interrupções, tá? Sem corte, sem rupturas. Visualize a aura todinha esbranquiçada. E agora você vai tingir a sua aura com alguma cor que tenha a ver com o seu momento. Se você quer atrair o amor, deixa a sua aura rosa.
Se você quer atrair a prosperidade, você pode deixá-la alaranjada ou amarela. Se você quer ter mais energia, que você está se sentindo sem ânimo, visualize a sua aura avermelhada. Se você quer contatar o mundo espiritual, deixe a aura violeta. Se você está precisando de cura, deixe a sua aura verde. E se você está precisando de calma e paz, deixe a sua aura azul, de preferência um azul bem clarinho. Então agora, vai preenchendo a sua aura da cor escolhida. Se o que você precisa é contato com a terra, senso de realidade, aura marrom. E aí você deixa a aura todinha da cor que você visualizou. Quando a aura estiver bem bonita da cor escolhida, expanda essa aura, como o sol faz com seus raios, com os raios solares. Deixe a aura expandida e na cor escolhida. Agora você inspira e expira profundamente uma vez, duas vezes, três vezes. Aos pouquinhos vai retornando para o aqui e o agora. E aí, como você está se sentindo? Um exercício como esse, que leva um minuto, dois, ajuda a gente a impulsionar a nossa aura para que ela fique da cor que a gente deseja. Como consequência, a cor certa estimula as energias certas para que a gente possa ter circunstâncias mais interessantes na nossa vida. Gente, não se esqueça, sexta-feira vamos fazer o nosso teste áurico juntos aqui no programa. Mas eu não posso deixar de te convidar para o nosso Halloween. Afinal, 31 de outubro está chegando e lá no Templo de Wicca, na Vila Mariana, a gente não poderia deixar de passar essa data em branco, né? Então nós nos reuniremos aí para celebrar juntos o Dia das Bruxas. Então vai ser uma oportunidade de você socializar, veste o pretinho das bruxas e vai lá para o templo para você focalizar os seus desejos e aprender sobre magia junto com pessoas experientes, tá? Eu mesmo estarei lá explicando para as pessoas o que, que elas podem fazer para ter êxito nos processos de magia, como tornar os processos mais poderosos, e conduzirei um ritual onde nós vamos formar uma egrégora juntos. Vamos criar uma forma pensamento. O que, que é isso? É como se fosse um ser, né, que nós vamos criar astralmente para que nos auxilie a progredir. Todo mundo quer progresso na vida, todo mundo quer prosperar, todo mundo quer melhorar de vida, não é? Então, esta egrégora, essa forma pensamento, vai nos acompanhar deste Halloween que ela será criada até o próximo, em 2024, te impulsionando para fazer as escolhas certas, abrir os seus caminhos, fazer a administração correta e conseguir prosperar, melhorar de vida profissionalmente e também conquistar aos poucos os bens que você deseja. A magia pode nos ajudar, viu? A termos aí grandes transformações na nossa vida. Além disso, também vamos homenagear os ancestrais, os oraculistas da Astral TV estarão presentes, então vai ser uma delícia. Se programe, o Templo de Wicca fica na Vila Mariana. Mais informações para você já adquirir o seu convite e garantir a sua participação é através do WhatsApp, código 11, número 973745755. Então, repetindo, código 11, número 973745755. Se inscreve e a gente te espera por lá para você poder participar desse momento tão especial aí, que é o Halloween, né? Um momento descontraído, né? E ao mesmo tempo mágico. Conto com a sua presença. Gente, o programa está chegando ao fim, passa muito rápido. Quero lembrar que tem reprise pela Astral TV hoje às 18 horas. E também, se você não está inscrito no meu canal no YouTube, se inscreva lá, porque todos os programas são postados diariamente.
Eu vou ficando por aqui e retorno amanhã às 11 da manhã. Bênçãos de luz e até lá. Tchau, tchau, galera! Música.